Tal maior do que 1. E L é o limite de xn mais 1 sobre xn, com n tendendo a mais infinito, módulo. Então, a série diverge. E se diverge, diverge absolutamente, porque ela não pode convergir absolutamente e não convergir. Tá certo? Diga. E se o limite é mais infinito, então a série também diverge. Mais do que diverge absolutamente, ela diverge. Porque ela pode divergir absolutamente e convergir. Tá certo? Que é aquela lá. Essa série. Aquela lá é aquela lá. Então, essa série também diverge. Esse é conhecido como teste da razão. Esse teste aqui é o teste da razão para convergência de séries. É o teste mais usado, tá? Então vamos à prova dele. Vale a pena ir à prova. A demonstração desse teste passa pelo teste da comparação. E olha com que série eu vou comparar. Vou comparar com a série geométrica. Que eu sei quando converge. A série geométrica eu sei quando converge. Ó. Olha, prova. Prova disso, depois a gente vai aplicar. Vamos ver a prova desse teste. Primeiro, o seguinte, ó. Se L é menor do que 1 e L é o limite, tá certo? O limite de xn mais 1 sobre xn, com n tendendo a mais infinito, bom? L menor do que 1 e L é o limite de xn. Então, primeira conclusão, o L é maior que ou igual a zero, tá? O L é maior que ou igual a zero, correto? Daí, para R igual a L mais 1 sobre 2, se o R é igual a L mais 1 sobre 2, o que é que você conclui? O R é maior do que zero, tá certo? Para R maior do que zero, tem-se o R. O que é que acontece sobre o R? O R é positivo. Claro que o R é positivo, né? O R é positivo. E o R é. Hã? O R é. Na realidade, você tem o L menor do que R, menor do que 1. Concorda comigo? Né? O R é maior do que L e é menor do que 1. Porque o R é a média aritmética. Tá? Entendido? E esse aqui maior que ou igual a zero. Ó. Você tem isso aqui, ó. Tá? Não esqueça disso. Agora, a hipótese aqui é que o L é o limite de xn mais 1 sobre xn. E observe o seguinte, ó.
O R é maior do que L. Como o limite desse módulo aqui é o L, tá certo? Você tem a seguinte conclusão. Logo, existe um N0 natural maior que ou igual a K, isto é, o N0 pertencente a NK, tal que, a partir do N0, todos os termos dessa sequência são menores que ou iguais a R. Tal que vale essa implicação. N maior que ou igual a N0 implica o quê? O xn mais 1 sobre xn menor do que R. Porque está aqui, ó, olha aqui. 0, está aqui o L, está aqui o R, está aqui o 1. Os termos dessa sequência têm limite L. Então, a partir de uma certa ordem, todo mundo está aqui no meio. Todo mundo está antes do R. Está certo? Antes do R. Não necessariamente no meio, mas está antes do R. Então, vale isso aqui. Assim, você tem o seguinte, ó. Assim, você tem o seguinte. O que é que você tem, sobre o xn0 mais 1 sobre o xn0? Isso é menor do que R, não é? Tá certo? Isso é menor do que R. Ou seja, vou colocar logo. O xn0 mais 1, xn0 mais 1, em modo, é menor do que R vezes o x n0. Correto? Tá certo? Se eu pegar o x n0 mais 2, é menor do que R vezes o x n0 mais 1. Mas, por isso aqui, então isso aqui é menor do que R2 vezes o x n0. Certo? Vamos mais um. O x n0 mais 3, 3 está aqui, é menor do que o r vezes o x n0 mais 2. Mas o x n0 mais 2 em módulo é menor do que o r2 vezes x n0. Esse aqui é menor do que o r3 vezes o x N0. Tá? Hã? Por quê? Porque o xn0 mais 2 é menor do que R2 vezes xn0. Então fica menor do que R3 vezes x. Pega essa desigualdade aqui, tá certo? D. Pega essa desigualdade aqui e multiplica por R. Menor do que R3 vezes xn0. Ou seja, tá? Você continua com isso. Então, daí você tem o seguinte. Daí, você tem a seguinte desigualdade. Daí, você tem a seguinte desigualdade. O x n0 mais j, o xn0 mais j, é menor que o que, hein? Diga aí, conclua para mim. R elevado a j vezes quem? Zero. Isso equivale para todo j maior que ou igual a zero, não é? Não é? Tá certo? É ou não é? Inclusive quando J é zero, na realidade é, você tem menor que igual, porque quando for J igual a zero, dá xn0 e xn0. Quando for J maior do que zero, dá menor. Mas tudo bem, isso aqui, tá certo? Você tem. Ou seja, você tem o seguinte, se você chamar isso aqui de N, se você chamar isso aqui de N, o que é que você tem?
você tem que o x índice n é menor que ou igual a quê? A r elevado a quanto? Vou colocar assim. Vou colocar x n0 vezes r elevado a quanto? Se o, isso aqui, quanto é o j? N menos n0. N menos n0. Isso aqui vale qualquer que seja o n maior que ou igual a n0. Tá certo? Logo, isto é, vou contar aqui até, até assim. Isto é, vamos colocar assim. O x índice n, em módulo, que é maior que ou igual a zero, é menor que ou igual a quê? A constantes módulo de x n0 sobre r elevado a n0 vezes r elevado a n. Isso vale qualquer que seja n maior que ou igual a zero. Aí foque aqui, foque nessa desigualdade. Vamos lá. Série geométrica. Como somatória de n igual a zero, a mais infinito, de r elevado a n. Como essa série converge, porque o r é menor do que 1, como essa série converge, qual é a conclusão? A série somatória de n igual a zero, a mais infinito, disso aqui multiplicado por essa constante, que isso aqui é constante, vezes r elevado a n, essa série, ela converge. Se ela converge começando do zero, ela converge começando de quem? Do n zero. Logo, essa série aqui, somatória de n igual a n zero, a mais infinito, de x n zero sobre r elevado a n zero vezes r elevado a n, essa série converge. Mas se essa série converge, agora eu vou usar o teste da comparação. Assim, pelo teste da comparação, qual é a conclusão? Qual é a conclusão? Teste da comparação. Eu estou comparando aqui, ó. É que essa série, a série somatória de n igual a n zero, a mais infinito do módulo de xn, essa série converge. Tá? E se ela converge começando do n zero, que é o n zero é maior que ou igual a k, ó, n zero é maior que ou igual a k, então ela converge começando do K. E, portanto, converge. E, portanto, essa série aqui converge. E, se ela, e ela convergir, é a série convergir sem o módulo, convergir o quê? Absolutamente. Entendido? Então, está aqui a demonstração. A demonstração. Quer dizer, se L é menor do que 1 e L é esse limite, a série converge o quê? Absolutamente. Não é conclusivo o teste. Ela pode convergir, pode divergir. É só você pegar, ó, como não é conclusivo, ó, não é conclusivo. Essa série aqui diverge. Agora, calcule o limite com n tendendo a mais infinito do módulo, do termo n mais 1, o módulo é o próprio termo, tá? 1 sobre n mais 1, dividido por 1 sobre n. Módulo dá isso aqui, né?
Isso aqui é o limite com n tendendo a mais infinito de quem? N sobre n mais 1, que é 1. Série diverge. Mas também pode convergir. É só você pegar o quê? N2. N2 diverge? Converge. 2 converge. Agora pega aqui. Esse aqui dá o quê? Que dá 1. Então, quando o limite dá 1, o teste é inconclusivo. Você não sabe. Pode convergir com divergir. Agora falta outra parte. Ó, se L é maior do que 1. Se L é maior do... Vou aproveitar aqui, tá? O desenho. Se L é maior do que 1. Tá? E L é igual a isso aqui. Tá? Então... Vamos mudar só a redação. Ele é maior do que 1. Então, para R igual a L mais 1 sobre 2, nós temos o quê? Aí mudou, né? É, o R é maior do que 1, que é menor do que... O R é maior do que 1, que é menor do que L. Concorda comigo? Porque o L é maior do que 1. Então, quando eu pego a média aritmética da UR, né? O R é maior do que 1, maior do que L. Aí, da mesma coisa. Logo, existe N0, tá o quê? N maior que N0 implica isso aqui maior do que R. Certo? Porque aqui tá aqui, ó. Olha o numérico. Tá aqui o 1. Tá aqui o L. Pega a média aritmética, é o R. O R é maior do que 1, que é menor do que L. Então, a partir de um certo índice, todos os termos estão depois do R, porque o limite é L. Então, você vai ter isso aqui. Mas aí, a brincadeira vai ser o contrário, né? Isso aqui é menor, isso aqui é menor, isso aqui é maior, maior. Então, você vai ter isso maior do que isso, isso aqui maior do que isso, isso aqui maior do que isso. Maior, certo? Maior, maior, maior. Daí você vai ter isso aqui. Ó. Maior. Ou seja, isso aqui é maior do que isso. Para todo N maior. Maior que igual. Maior que igual. Então você tem, ou seja... O xn é maior que igual a isso aqui, para todo n maior que igual a n0. Aí ficou fácil. Ó, como você tem isso aqui, como o limite. Ó, quem é o limite disso aqui? Isso aqui é positivo, não é? Dividido por R elevado a N0. Esse aqui é um número positivo, né? Multiplicado por R elevado a N. O R é maior do que 1. O R é maior que 1. Tá aqui. O R é maior do que 1. Então, quem é o limite disso aqui? Quem é? Limite de R elevado a N com N, R maior do que 1. Isso é mais infinito. Multiplicado por uma constante, isso é mais infinito. Como isso aqui é mais infinito, quem é o limite de xn com n tendendo a mais infinito? Também é mais infinito. Logo, limite. Se o limite disso aqui é mais infinito, limite de xn, ou seja, logo, essa sequência, n maior ou igual a k, não tem limite, logo, limite dessa sequência, n maior ou igual a k,
não é zero. O limite dessa sequência não é zero. E se o limite de uma sequência não é zero, a série gerada por ele, por essa sequência não converge. Tá certo? Ela diverge. Tá certo? Logo, o limite xn é igual a zero. Portanto, essa série aqui, essa série diverge. Porque se o limite de uma sequência, se o limite do módulo é mais infinito, a sequência não tem limite zero, porque se ela tivesse limite zero, em módulo o limite também seria zero. Mas o limite é mais infinito em módulo. E tem um resultado que diz, se uma série converge, a sua sequência geradora tem limite zero. Se a sua sequência geradora não tem limite zero, ela diverge. É a contrapositiva. Entendido? Então ela diverge. Mais do que diverge absolutamente. Ela diverge. Tá bom? Tá? Agora, e se for mais infinito? Fica mais fácil ainda. Tá certo? Fica mais fácil ainda. Porque, olha aqui.